Tá gravando. Agora aqui, senão o trem não anda, né? Se fosse aqui, é o seguinte aqui. A minha carteira tá aí. Qual que eu mantamo? Assistindo. Pega o dinheiro. Coloca uns 3 mil, acho que enche. Botar um Shell aqui agora, né? Que o negócio aqui é bruto, senão não chega em casa, né? Se fosse aqui é o seguinte, aqui é self-service. Você chega aqui, escolhe a gasolina que você quer pôr, mete o dinheiro na máquina e já era. Aqui é a Rayoko, amarelinha Rayoko. Vocês podem ver, ó. Chega aqui e mete a petróleo aqui dentro. Nossa, o bagulho tá secão, hein? Esse escapamento 4x1 bebe pra caralho, hein? Vamos ver quantos litros vai entrar aqui dentro. É, ficou até a boca o negócio. Não entrou muito não. É, o tanque cheio da bitela. Vou só acelerar firme. Ixi, caiu todas as moedas ali. Olha o Odisseizinho, da horinha. Olha o Skyline ali, ó. Sansan. Bem louco. A placa 3325. Não dá nem pra ver direito a placa da frente. Tá tudo envergada. O cara dá um gás com aquele carro, ninguém pega. Guardar aqui, ó, carteira. Vambora. Olha que agora a estrada é longa, hein? Hã? Olha lá em japonês pra arrancar dinheiro, não sei ler. Fui tentando um por um até sair dinheiro. Já estamos saindo agora aqui do poço Shell. Tanque cheio. Só acelerar agora, né? Oi! Olha! Caramba! O cara vai, não vai. Qual é que é o chapa a traseira dele? Vários carros. Cronzão. Bem louco, hein? Placa 1010. Ah, ele passou 99 atrás. Isso aí, agora é só pegar firme aqui. Bora pra casa, né? Horinha de viagem pra vir, como vocês viram no vídeo anterior, né? Vem num gás. Agora pra voltar, nós vai mais sossegado, né? À noite também tem muita visão da pista, nós vai mais light.
da raia. Dele ontem, foi ontem mesmo, eu acho. É porque confunde o negócio do Brasil daqui, então não dá pra entender direito. Desejo um feliz aniversário pra ele aí, tudo de bom pra ele. Moleque, gente boa pra caramba. Continue assim sempre. Moleque esperto, inteligente, estudioso pra caramba. Moleque estuda de manhã, à tarde e à noite. Caramba, quando ele falou pra mim, nem acreditei, velho. Cara, você quer ser presidente? Pô, que nada, tio. Pra ser presidente, eu só sabia ler e escrever que você já é presidente. Fica, é pior que é verdade. Então, eu saio de ser doutor, então. Pô, quem sabe, né? Doutor, advogado. É isso aí, tem que estudar. Porque se você não estudar, véio, você não é ninguém. No Brasil, hoje em dia, é assim. É por isso que muita gente sai, vai embora do, sai fora do Brasil. Porque lá não tem condições nenhuma. O negócio lá é bravo. Então agora estão virando aqui, ó. Vamos pegar a expressa aqui na frente. Aí vocês vão ver o seguinte: eu não vou parar no pedágio. Porque o pedágio aqui é o seguinte: como você fica andando de moto, é muito ruim você ficar parando no pedágio, ficar pagando toda vez, parar e ficar arrancando o dinheiro do bolso. Aí a luva cai, o dinheiro cai, é foda. Eu peguei e instalei um aparelhinho na moto, cartão de crédito. Aí você passa batido, velho. Não precisa nem pagar, só vem depois ver a fatura lá no cartão, né? Aí, ó, você pode ir indo aqui, ó. Pá, ó. Aí, ó, já era. Ó, o negocinho já abre, você vai embora. Sem problema. Meu irmão também tem esse aparelhinho. Então fica bem mais prático, né? Você passar lá e andar na Express. Você não precisa parar. Imagina toda vez que você parar, arrancar a luva. E lá quando peguei a moto eu não tinha, então tem gente que ficar parando pra. Tirar o dia de pegar a carteira no bolso, arrancar a luva, ixi, era muito passado. Então eu peguei e parei. Ah, não, não vira. Fui lá, instalei esse aparelhinho, resolvi o problema. Já era. E chinela. Olha, agora vamos passar aqui por Takasaki, Guma. Acho que muitos brasileiros aí talvez estão vendo meu vídeo. Já, muitos já moraram aqui, ou ainda moram, né, aqui em Guma. Uma cidade onde tem bastante brasileiro, restaurante brasileiro, lanchonete. Você imaginar de produtos brasileiros, você encontra aqui nessa região de Guma. É uma região que tem bastante mercado brasileiro. Então às vezes você tá afim de comer um negócio que não tem onde você mora, você vem pra essa cidade aqui, ó. Encontra de tudo mesmo. Você mesmo esperar, você encontra aqui, porque a cidade é bacana. Agora já onde que eu moro lá, não tem tanto brasileiro, né? Eu morava, né? Porque eu tô me mudando, né? Sábado eu tô me mudando pra cá, né? O serviço lá tá meio zoado, lá tá meio ruim, então eu tô partindo pra cá, atrás de outro. E aqui no Japão é o seguinte, o serviço tá ruim, véio, você tem que procurar outro, porque não adianta você ficar perdendo tempo com um serviço pesado, sujo e não ganhando nada. Então é mais fácil partir pra outro, e onde tem uma hora extra, onde você ganha o salário também é bom. Não adianta ficar perdendo tempo num lugar onde não vai dar futuro. A parte mais ruim lá que eu não, meu mano mora lá, tem casa, tudo lá. Então não vou estar mais lá pra andar, né? Todo final de semana vocês podem ver nos vídeos aí, né? Sempre tá andando junto. Mora 3 minutinhos da casa do outro. Então é pertinho, né, velho? É sempre bom, né? Andando. É foda, né? Agora eu vou morar perto do meu cunhado ali. Vocês viram no vídeo anterior aí. Ele tem uma GSX-1000R também. Né, você sai no rolê comigo aí, né, pra dar uns pinote aí. Mas embaçado que ele também tem duas filhinhas, né, então ele tem que ficar cuidando, né. Você quer, aí não dá pra ele ficar saindo direto também, né. No caso dos meus irmãos, os dois filhos dele já tá maiorzinho, então sempre fica com a avó, né, os poderes.
Pinamos aqui, ó, Tamamura. Vocês muita gente conhece o Gosto Tocou. É uma rede de produtos, vende bastante coisa. A maioria muito fala em quantidade. É pra quem tem família grande, ou vizinhos, assim, você vem aí e compra pra sair dividindo depois, né? É isso aí, galera. Não tem muito mais o que falar. Sei que semana que vem estarei morando em Guma, fazendo os vídeos de cidade de Guma, pessoal, aí, pra quem quiser conhecer Guma, né? Tamo aí, né? Vamos ver, né? Caminhão na frente tampando a visão e tudo, não vê nada. Aí, caminhãozinho, sai fora. A expressa hoje tá meio vazia, como vocês podem ver. Tem muita gente. Essa, na verdade, essa expressa aqui é a Quinta Canto, o nome dela, é sempre bem deserta. É mais nos feriadão que você vê um pouco mais de carro, mas é bem deserto. Depois que termina essa daqui aí, pega a Torroco, a outra expresso. Aí terminando a Torroco, a gente vai pegar a Quinta Canto de novo, que é a continuação dessa. Lá sim é um deserto, lá é um breu. Lá é feia a coisa lá. Sem falar nos bichos, a viseira aqui já tá enchendo de bicho. Lembrando que eu também queria mandar um salve aí, pô. Camarada lá do Brasil, lá de São Paulo, lá Zona Leste, São Miguel, o Marquinhos da Discovery Channel, que tem uma loja de motopeça lá na Avenida Águia de Aia. Quem quiser lá adquirir umas pecinhas de moto lá, várias peças de moto lá na loja dele. Desculpa aí pela tosse. Então, e também pro Marino, gente boa pra caramba, o cara dá uns graus nervosos, velho.